by Paranauê. Took that ferry to the other world. They storm like snakes and go. Sim, é uma serpente muito bonita. Não tem veneno. Ela dá até 4 metros de comprimento, de 3 a 4 metros. Ela mora até em forro de casa. Tem gente que deixa ela morar em forro de casa muito tempo mesmo. E ela cria um papo quando a pessoa se aproxima dela para afastar o ser humano, o pegador dela. Mas é tranquilo. Não tem veneno, não tem peçonha. Pode ficar tranquilo. Só que ela é assustadora, que ela cresce demais. E ela vai viver muito. Assusta, né?